Ora bem, vamos lá ver se me percebem. Eu faço um esforço para falar baixo e para ser ao contrário, falar alto. Eu disse a propósito. Portanto, nós somos Débora, já verificaram isso, não é? Só o aspecto deste nosso são os alentejanos. Muito parados, paradinhos. E também todos os alentejanos que ao mesmo tempo chegou agora o último, está a ver, somos bem parados. Mas isso faz parte da vossa colega, a Dona Margarida, que fez este convite para vir buscar. Começar com ela neste belo dia, muito obrigado pelo convite e vamos tocar para todos, agradecendo o convite mais uma vez a Dona Margarida. Como sabem, nós temos uma associação de idosos informados do bairro do Bacelo em Évora, volto a repetir, e esta senhora foi uma excelente sócia, da razão que viemos cá fazer-lhe a vontade, principalmente o acordeon e os amigos da associação de idosos, nem todos, há aqui os mais novos, de qualquer maneira são informados, isso é que chama a associação de idosos informados. Thank you.